Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos. Eu vou falar um pouquinho hoje sobre como se inserir no ecossistema de inovação. Eu sou Lê Fernandes, meus pronomes aí são ele, ela, elo. Eu sou uma pessoa trans não binária, por isso vocês podem utilizar qualquer um desses pronomes comigo. Eu tenho paixão por pessoas, gosto muito de interagir com pessoas, de estar com pessoas, de trabalhar com pessoas. Apesar de que às vezes a gente acaba se estressando um pouquinho, mas eu gosto muito de trabalhar com pessoas. Nas horas vagas eu tenho um amor por cabras, são bichinhos maravilhosos, engraçadíssimos, então recomendo sempre vídeos de cabras gritando, brincando, se assustando, são ótimos. Bom, atualmente eu sou community manager na Tropos Lab, então eu faço gestão de comunidades e trabalho também com uma parte de inovação aberta ali na Tropos. E sou uma pessoa facilitadora da Techstars. Eu vou explicar um pouquinho melhor mais para frente o que que é isso, tá? Mas basicamente eu facilito eventos com o intuito de formar novas lideranças e pessoas que tenham interesse em atuar no ecossistema de inovação, tá? Bom, aí só para vocês terem mais ou menos uma noção do meu background, eu fiz bacharelado e licenciatura em Química na UFSCar, na Universidade Federal de São Carlos. Sou mestre em Educação, também aqui pela UFSCar. O foco da minha dissertação foi em Educação para Ciências Tecnológicas, né, Ciências Exatas e Tecnológicas, e só que teve um viés de diversidade e inclusão aí. E eu empreendo antes mesmo de entender o que significava empreendedorismo, tá? Bom, para contextualizar vocês, esse conteúdo de hoje ele é um conteúdo que está vinculado ao mini curso Noções de Empreendedorismo, tá? Nesse mini curso teve o conteúdo do Paulo Adriano, também aqui da Tropos Lab. Que é do Laboratório ao Mercado, como usar Customer Development para validar potenciais negócios de base tecnológica. Depois, teve um conteúdo da Marina Mendonça, uma das sócias aqui da Tropos, que falou um pouquinho sobre habilidades importantes para empreendedorismo científico. E agora eu, Lê Fernandes, vou falar um pouquinho com vocês sobre como se inserir no ecossistema de inovação e fechar esse mini curso, ok? Bom, antes da gente começar, não sei se vocês tiveram a oportunidade de ver os outros conteúdos, então eu vou só recapitular algumas coisas e falar o que é a Tropos, né? A Tropos Lab, a gente tem o objetivo de transformar e acelerar negócios como uma consultoria que une inovação, tecnologias digitais e desenvolvimento do comportamento humano, ok? Bom, a gente tem algumas diferentes frentes de atuação, né? Só pontuando aqui, a gente tem a parte de inovação aberta com inovação ou com aceleração de startups. A gente desenvolve equipes para criação e aceleração de projetos aí dentro de corporações, né, o intraempreendedorismo. A gente também faz jornadas de comportamento empreendedor, visando aí transformação cultural nas empresas. E a gente também faz gestão da inovação, que é basicamente pensar na jornada de inovação e desculpa, da empresa em si, tá bom? Bom, basicamente, para vocês verem um pouquinho dos nossos impactos em números, a gente já inovou junto com mais de 90 empresas, a gente tem mais de 100 programas internos de gestão, cultura e comportamento e intraempreendedorismo, tá? A gente já fez mais de 60 programas de mapeamento, seleção e ou aceleração de startups, foram mais de 1.000 startups aceleradas nesse processo e quase 6 mil pessoas impactadas, né, desenvolvidas para inovação e empreendedorismo. E a gente já atuou em 14 estados aqui no Brasil
e outros 5 países levando inovação. Ok? Aí, só para vocês terem mais ou menos uma noção da nossa, dos nossos clientes, eles são de diversos setores, são bem diversificados aqui, mas a ideia é que todas essas empresas tinham como foco inovar de alguma maneira, e por isso elas estão com a gente. Okay? Vamos lá, sobre o que a gente vai conversar hoje? Primeiro, a gente vai entender um pouquinho o que é inovação. A Marina já falou um pouquinho, mas ela falou pelo viés de comportamento, eu vou falar pelo viés de comunidade, ok? O que é esse ecossistema de inovação? Onde você pode se encaixar dentro desse ecossistema de inovação? Se isso é bom mesmo? É bom participar de uma comunidade assim? E como que faz para poder entrar nisso tudo, ok? Esse vai ser o nosso escopo aqui. Beleza. Antes da gente começar, vamos alinhar algumas expectativas aqui, tá? Eu vou falar algumas palavras que podem ser mais complicadas ou que vocês não entendam, tá? Então, eu vou pedir para que vocês... Eu vou sempre tentar traduzir quando essa palavra for em inglês, mas eu peço que vocês anotem, caso vocês não entendam, para que no final a gente possa conversar a respeito, enfim. Para além disso, toda essa apresentação, ela... vocês vão poder ter acesso a ela ao final. Eu deixei um link tanto para minhas redes sociais quanto para essa apresentação. Então, não se preocupe em anotar todos os links e coisas assim, tá? Isso daqui vai ficar disponível para vocês. E bora lá! O que é essa tal de inovação? Bom, como eu comentei, a Marina comentou um pouquinho sobre inovação ser sobre você, tá? A inovação que ela trouxe foi do ponto de vista de comportamento, tá? Comportamento humano. Eu vou trazer aqui a inovação do ponto de vista geral, tá? A gente coloca inovação porque, na realidade, por mais que eu... desculpa, do ponto de vista não geral, mas o de comunidades, tá? Inovação em relação a comunidades de inovação. É importante que a gente entenda aqui que inovação, ela tem diversos conceitos, tá? E são diferentes pessoas que estão trabalhando e conceituando inovação. Então, só para vocês terem mais ou menos uma noção, o Eric Shaver, ele é diretor técnico do Human Factors MD, ele fez uma curadoria de definições do que é inovação. Então, aqui você vai encontrar diversas definições do que se trata isso, e aí vai dar para dar vai ter uma noçãozinha do quanto isso é, esses conceitos são diversos, ok? Bom, mas o que que eu vou chamar de inovação aqui? Eu vou usar a mesma inovação que a Marina trouxe, que aí eu trouxe um trecho do Schumpeter, que fala assim: distingue-se o processo de invenção do processo de inovação, em que, no primeiro, refere-se ao processo realizado por um inventor ou um criador, e o segundo refere-se ao processo realizado por um empreendedor, na qual a invenção será de fato implementada e promoverá efeitos no fluxo circular da economia. Basicamente, qual que é a ideia aqui? Quando a gente fala de uma invenção, de uma criação, você tem, sei lá, vou colocar aqui um exemplo que eu vi no museu do inventor, que era tipo um papel higiênico, um rolo de papel higiênico que você poderia colocar aqui na cabeça, por meio de uma espécie de tiara. Desculpa, gente, preciso espirrar. Não vou espirrar ainda. Bom, era um papel higiênico que eu colocava aqui em cima da cabeça. Então, por uma tiara, você poderia ir para lá e para cá. E se você tivesse resfriado, era só abaixar o papel e ia só o nariz. Ok? Isso é uma invenção. Partindo do pressuposto de que o problema era o acesso fácil ao papel higiênico quando você está resfriado, né? Não tem que ir até o banheiro para poder pegar ele. Enfim, isso é uma invenção.
Para ela se tornar inovação, ela precisa gerar dinheiro. Basicamente isso. As pessoas têm que comprar isso. Obviamente que essa invenção ela não foi muito comprada, então não teve um fluxo circular da economia, tá? E aí ela foi parar num museu, que é o Museu do Inventor que tem em São Paulo, ok? Então, o que eu estou querendo dizer enquanto inovação é você fazer um processo e ganhar dinheiro com isso, ok? Já vou explicar um pouquinho melhor sobre tudo isso. Deixa eu só pensar aqui. Quando a gente fala, eu vou trazer um paralelo com ciência. Quando a gente está no colégio e a gente aprende sobre ciência, pelo menos isso era algum tempo atrás, a gente via a pessoa que era cientista, pesquisadora, quase que como esse estereótipo do Einstein aí na tela. Um homem branco, cis hétero, uma figura quase que excêntrica, né? O cabelo um pouco bagunçado, um gênio incompreendido, quase que o processo de pesquisa era algo solitário, né? Então, a gente tinha muito isso na nossa mente quando a gente aprendia ciência, né? E isso era algo muito relacionado a pessoas que não de fato estavam trabalhando com ciência, né? Depois que a gente passa a trabalhar com uma pesquisa científica, alguns desses estereótipos caem por terra, né? Então, hoje, para fazer pesquisa científica, você vai entender que é um conjunto de pessoas que vai produzir essa pesquisa científica, que pode ter sido feita por meio de outras pesquisas científicas feitas por pessoas, e que talvez essa pesquisa científica vai ser revisada, complementada, refutada por outro conjunto de pessoas pesquisadoras, tá? Então, a gente sabe que não é um processo necessariamente solitário, mas de várias pessoas. E quando a gente fala de ciência, a gente tem aquela ideia de isso do ponto de vista de alguém que não conhece muito a respeito de ciência, a gente tem aquele ponto de vista de, nossa, é uma coisa super distante do meu dia a dia. Será mesmo que ciência faz sentido? A gente teve aí nesses últimos anos, ataques à ciência muito relacionados ao fato de, ao, ao, no sentido de descredibilizar a ciência, né? E isso vinha muito da ideia de que as pessoas também não conhecem ao certo ciência, né? E esse desconhecimento foi utilizado como uma plataforma para descredibilizar a ciência. Enfim, quando a gente fala de inovação, é algo muito próximo de ciência, tá? Eu estou fazendo esse paralelo para ver se a gente chega num fator comum. A inovação, ela tem, como eu comentei, muitos conceitos, muitas definições, tá? Quando a gente junta a inovação, somado a alguns discursos de endeusamento da inovação, nossa, aqueles gurus e tudo mais, coaches e afins, e também a falta de incentivo de uma cultura de inovação dentro das empresas, isso são fatores que às vezes deixam a inovação como algo distante do nosso dia a dia também, e necessariamente ligado à tecnologia. Né? Então, a ideia do gênio solitário e incompreendido da ciência também vem para a ideia de quem inova, né? Mas assim, a inovação, ela é algo. Opa! Deu um spoiler aqui. A inovação, ela é algo bem mais simples do que um aparato tecnológico disruptivo. Essa palavra está na moda, né? Falar disruptivo. A inovação, ela não necessariamente precisa ser uma plataforma, um aplicativo, um robô, nem nada do tipo.
A inovação ela pode estar associada numa resolução de problema, na otimização de um processo, em ligar conceitos que antes não eram conectados, em colocar uma ideia em prática. Isso tudo porque tanto a inovação quanto a tecnologia, ou, desculpa, quanto a ciência, né? Elas não são feitas só com tecnologia, mas elas são sempre feitas por pessoas. Então, inovação é sobre pessoas. Marina falou que a Marina vai falar que a inovação é sobre você, mas esse conceito está bastante ligado a pessoas, tá? Então, é importante que vocês tenham isso em mente. Então, eu vou colocar aqui, guardem isso rapidamente. Porque agora eu vou falar um pouquinho sobre ecossistema de inovação e a gente já volta nisso, ok? Bom, a gente falou o que é inovação, né? Acho que é importante a gente entender o que é um ecossistema de inovação, primeiramente entendendo o que é um ecossistema. Tudo bem? Beleza. Voltei aqui nos meus cadernos dos anos 90 de biologia para tentar explicar um pouquinho sobre ecossistema, tá? Então, basicamente, aqui, me desculpem as pessoas que são biólogas, tá? Mas eu precisei recorrer ao meu ensino fundamental, porque eu minimamente fiz biologia há no mínimo uns 10 anos atrás e pode ter muitas coisas erradas, tá? Então, eu vou ter uma coisa mais simples, ok? Então, vamos lá. Um ecossistema em biologia. É um conjunto de comunidades que vivem em um determinado local e interagem entre si e com o meio ambiente, tá? Os componentes de um ecossistema, eles são os seres vivos, que são os fatores bióticos aí, então plantas, animais e afins, micro-organismos. Não sei se micro-organismos, posso estar falando besteira, então esquece de... Nunca falei micro-organismos, gente. E os fatores abióticos, que são o que a gente chama de sem vida, que é luz, água, solo, minerais e afins. Eu ainda estou confusa sobre micro-organismos, mas enfim, vamos seguir aqui. Beleza. Eu acho que é o nervosismo, gente, desculpa. Eu juro que eu tinha lido isso. Bom, a ideia do ecossistema é que ele possa ser algo estável, equilibrado e autossuficiente. Então, os seres vivos vão interagir entre eles e com o ambiente para que tudo isso se torne, de certa forma, equilibrado, estável e autossuficiente. Eu acho que daqui era o principal, era isso, tá? E aí, gente, eu sei, foi muita ciência, eu falei assim de um jeito formidável, deu para ver, né? O que é um ecossistema? Me desculpa quem é da biologia, gente. Eu fui irônica agora, tá? Mas eu peço realmente desculpas, porque eu tentei trazer de um jeito mais simples possível para a gente poder entender um pouco do ecossistema de inovação, tá bom? Bom. Falamos sobre inovação, falamos sobre ecossistema. Mas como que é que, de fato, esses dois se juntam e a gente tem o que a gente chama de ecossistema de inovação, tá? Bom, só um momento, gente. Vou beber uma água aqui, que eu acho que eu tô falando muito. Eu tô tossindo, peraí. Vamos lá. Aqui está na forma de círculo, mas o ecossistema de inovação ele vai ser uma rede complexa de interação, de interações de modo geral e colaborações entre diferentes atores, tá? Então, quando a gente fala atores, eu estou falando aí das empresas, startups, universidades, governo, investidores, comunidades, tá? Esses atores do ecossistema, eles vão trabalhar em conjunto para impulsionar a inovação e o desenvolvimento econômico em determinada
região ou setor, tá? Esse conceito de ecossistema de inovação, ele vai se basear na ideia de que a inovação, ela vai ser impulsionada pela interação e troca de conhecimento entre esses diferentes atores, tá? Em vez de ser aquele esforço isolado de uma única empresa, de alguma única instituição, isso é feito no coletivo, tá? A ideia dessas interações todas é criar um ambiente propício para o crescimento e para o surgimento de novas ideias, tecnologias, negócios. Então, a ideia aqui é promover a colaboração, aprendizagem mútua e a troca de conhecimentos, ok? Tudo bem até aqui? Eu vou falar um pouquinho melhor sobre cada um desses agentes aqui, tá? Não detalhadamente, mas em grupos deles, só para vocês terem mais ou menos uma noção de como funciona, tá bom? E, além disso, vocês podem aproveitar esse momento para ver onde vocês podem se encaixar dentro de um ecossistema de inovação, tá? Beleza, vamos lá. Primeiro, vamos para as pessoas empreendedoras, para as startups e para as pessoas prestadoras, empresas prestadoras de serviço, ok? Um momento. Bom, essas são as pessoas que vão ter o maior. O maior papel, não sei se esse é o maior, mas o mais importante papel de fomento à inovação, ok? São esses atores do ecossistema que vão trazer inovação, que vão gerar negócios, que vão gerar parcerias, tá? Então, é por meio desses atores do ecossistema que o ecossistema vai se mobilizar, ok? Beleza. Para além disso, a gente, para poder auxiliar quem são pessoas empreendedoras, quem são essas pessoas prestadoras de serviço, essas startups, a gente tem alguns, ambientes que podem colaborar para que elas possam inovar, tá? Nesse caso, a gente tem pré-incubadoras, incubadoras, ok? Qual que é a ideia de uma incubadora aqui? É pegar uma galera que tem ideias de negócio e auxiliar elas a fazer essa ideia sair do papel, ok? Então, essas incubadoras, elas podem ficar dentro de universidades, tá? Elas podem ficar em alguns centros de inovação, em alguns hubs de inovação. Tem empresas que têm o foco de incubar startups, negócios e afins, tá? A gente também tem as aceleradoras. Então, qual que é o processo? O que é uma aceleradora, né? A Tropos também faz esse processo de aceleração, mas basicamente, quando alguém vai montar um negócio ou inovar, ela tem que passar por muitas barreiras nesse meio do caminho, tá? Então, vão ter dias de altos e baixos, e dependendo de como for a barreira, esse projeto, esse negócio, ele acaba não conseguindo ultrapassar essa barreira, tá? E aí ele não passa do vale da morte, que a gente chama de vale da morte. A ideia das aceleradoras é diminuir esses obstáculos no meio do caminho e acelerar o processo de você criar um negócio ou desenvolver um negócio. Projeto e afins, tá? Para além disso, a gente tem os centros de inovação, que são compostos, aí são locais normalmente físicos, tá? E aí tem os hubs de inovação, onde a gente tem diversos agentes, diversos atores do ecossistema ali dentro. A gente tem parques tecnológicos, que tem a ideia, tem também tem diversos atores, mas a ideia é fomentar a ciência, tecnologia e inovação. A gente tem espaços makers, que são locais onde você pode fazer um protótipo. Então, aí vocês podem usar, sei lá,
impressoras 3D ou softwares que já contém ali e tudo mais, são espaços feitos para que você possa colocar a mão na massa e montar o seu protótipo. Para além disso, a gente tem coworkings, são estruturas que você consegue, estruturas físicas para você poder trabalhar, mas ao mesmo tempo também dá para trocar com algumas pessoas ao seu redor, né, e tudo mais, conhecer pessoas aí e fazer networking. Enfim, acho que eu já falei mais ou menos desses centros de inovação. Então, esses são também atores do ecossistema e vocês podem estar ligados a um deles aí, ok? Depois, a gente também tem uma galera que vai auxiliar e fomentar a inovação de outras formas. Por exemplo, as pessoas investidoras é quem tem o din-din, ok? Então, são as pessoas que vão investir capital, dinheiro, nessa galera que está entrando, por exemplo, vai investir dinheiro nas pessoas empreendedoras, nos negócios delas, negócios, quando eu falo isso, digo startups, vai utilizar aí para eventos, por exemplo, essas empresas fornecedoras, mas basicamente as pessoas investidoras aí, eu estou falando pessoas investidoras, mas ela também pode vir no formato de empresa, tá? Então, por exemplo, a gente tem o que é chamado de CVC, que é Corporate Venture Capital, que é basicamente uma corporação investindo uma grana em startups para que elas possam crescer e ficando com uma parte dessas startups, né, uma porcentagem dos lucros dela. A gente tem as Venture Capitals, são empresas com foco em investir, tá, nessas startups. Para além disso, a gente também tem como ator do ecossistema as universidades. E aí, as universidades, elas têm um papel fundamental na formação de talentos para esse ecossistema. Então, essas pessoas que estão se formando, elas vão trabalhar com pessoas, com empresas de inovação, com inovação, vão empreender. Enfim, a universidade tem um papel de formar talentos. Ok? Organizações setoriais. Então, tem algumas organizações que também fomentam a inovação. E aí, vamos dizer, o Sebrae Inovação e Empreendedorismo, né? O Sebrae é uma organização que auxilia nisso, auxilia em novos negócios, em melhorias desses novos negócios, em desenvolvimento deles. A gente tem federações da indústria, do comércio. Enfim, tudo isso tem o foco de fomentar inovação e empreendedorismo também, ok? Tem também o governo, tá? O governo, ele vai estar próximo dos ecossistemas de inovação como fazendo programas de aceleração de startups. A gente tem a Inovativa, que é a nível Brasil. Políticas públicas para auxiliar pessoas empreendedoras, para auxiliar startups e afins. Leis. Então, hoje a gente tem leis que auxiliam muito a parte de inovação. Então, vamos dizer, lei do bem. Recentemente saiu o marco legal das startups. A gente tem leis de proteção de dados, ok? Então, o governo também vai atuar aí no ecossistema de inovação e empreendedorismo, ok? Beleza. Por último, mas não menos importante, e o local, o melhor local, na minha opinião, para você entrar no ecossistema de inovação é com comunidades, ok? Qual que é a ideia das comunidades aqui? Como que eu posso falar? A ideia de uma comunidade é basicamente ter um grupo de pessoas que, por meio das suas interações, atitudes, interesses em comum, objetivos, enfim, identidade compartilhada, propósito, companheirismo e tudo mais, vão basicamente se comprometerem a ajudar
as pessoas ajudar aquela comunidade no objetivo em comum. Quando a gente fala de uma comunidade de startups, por exemplo, é um grupo de a comunidade de startups é um grupo de pessoas que vai se juntar e se comprometer em ajudar pessoas empreendedoras a terem sucesso, ok? Pensando nisso, assim, quando a gente fala de comunidades de inovação e empreendedorismo, você vai encontrar essas comunidades de formas locais, tá? Porque é importante que tenham comunidades focadas em regiões. Então, quando a gente vai falar de pesquisa, uma pesquisa que é feita com, sei lá, estudantes da região sudeste, vai ser uma pesquisa diferente quando você chegar, se você aplicar a mesma coisa no Nordeste, por exemplo, vai ter resultados diferentes daquelas que estão no, da, desculpa, gente, a pesquisa que foi feita no Sudeste, ok? Então, então é importante que a gente tenha um regionalismo também nessas comunidades. Existem comunidades nacionais, existem comunidades internacionais, existem comunidades do estado, existem comunidades de cidades, existem pequenas comunidades de interesses em comum. Então, sei lá, pô, eu gosto de IA, vamos se juntar aqui para a gente poder falar sobre IA, inteligência artificial, no caso. Vamos se juntar aqui porque eu estou achando que não tem empreendedores, pessoas empreendedoras negras. Vamos juntar todas as pessoas empreendedoras negras para a gente se fortalecer e aumentar o fomento dentro dessa comunidade, tá? Então, tipo, essas comunidades, elas vão ser em prol aí de fomentar o ecossistema de inovação e vai fomentar e vai trazer pessoas para o ecossistema de inovação. É importante que inovação é sobre pessoas e as comunidades, elas são formadas principalmente dentro do ecossistema de inovação por pessoas, ok? Tá, agora vamos para o próximo. Esse negócio de comunidade de inovação é bom mesmo? Vamos entender um pouquinho quais são os benefícios disso? Como eu comentei, a ideia aqui é a gente poder interagir com outras pessoas, né? Essas comunidades, elas costumam se reunir pensando em, primeiro, compartilhar experiências. Isso pode ajudar as pessoas ali dentro daquela comunidade a expandir os conhecimentos, diminuir também aquelas barreiras que eu comentei. Que, enfim, alguém já passou por essa experiência e pode te ajudar a não errar como ela errou e coisas assim. Numa comunidade, a gente tem o sentimento de aceitação. E você se sentir aceito ou sentir que a sua ideia, seu negócio é aceito de alguma forma, seu objetivo, faz você ter mais força para ir mais longe, tá? O sentimento de pertencimento dentro de uma comunidade é muito importante, porque ele vai deixar a sua jornada menos solitária, tá? Você vai se sentir pertencente a um local. Para além disso, né, as comunidades têm como pilar principal a colaboração. Então, ali dentro, além de colaborar com outras pessoas que podem ter tido dificuldades que você já teve, mas você já ultrapassou isso, você pode colaborar com outras pessoas. E algumas pessoas falam que é ensinando que se aprende, né? Para além disso, né, essas colaborações podem te ajudar a conseguir diversos tipos de apoio. Então, mentoria, parceria de negócios em si. Fazer conexões com pessoas que podem te ajudar nos seus desafios atuais e afins, tá? E por último, você pode aumentar o seu network e conhecer pessoas diversas. Eu tenho diversos amigos, assim, que são que vieram por meio de comunidades de inovação. Ok?
Legal, Lê. Pô, legal, tem alguns benefícios para participar de uma comunidade de inovação e tal, mas como que eu faço para não cair em cilada, né? Que ninguém gosta de cair em cilada. Eu nem sei como começar, como que eu vou saber se aquela comunidade é melhor para mim, ou se existe uma comunidade que vai poder me auxiliar no que eu preciso, tá? Então, por isso, a gente vai brincar agora, aliás, a gente vai falar um pouquinho como faz para brincar de comunidades de inovação. Eu coloquei brincar aqui para tirar um pouquinho o caráter formal que às vezes tem quando a gente fala de negócios, tá? E até mesmo de inovação. O brincar aqui é para a gente entender também que a comunidade de inovação é para você se divertir, para você conhecer pessoas, para você colaborar umas com as outras e fazer disso isso de uma forma menos menos pesada, sabe? Porque, querendo ou não, sempre vai ser algo a mais, assim, algo que não está relacionado ao seu trabalho, tá? Tem que ser algo leve, tem que ser algo que você possa se divertir também no meio do caminho, ok? Beleza. Bom, se você está começando, a primeira sugestão que eu tenho para te dar é participar de um Techstars Startup Weekend, tá? O que que é isso? O Startup Weekend, ele é um final de semana em que você vai aprender, entrar na sexta-feira nele, é uma imersão que vai até domingo, no final do dia, e você vai aprender a montar uma startup, tá? Você pode ir lá com uma ideia, ou você pode se juntar a grupos que estão lá com ideias. O que é interessante aqui? É você montar uma startup com pessoas que você não conhece, tá? E você pode nem querer, de fato, ter uma startup. É só participar da jornada para que você possa entender um pouco sobre como que se faz inovação, conhecer pessoas, conhecer comunidades locais, ok? Então, o Startup Weekend é ótimo para você conhecer comunidades de inovação e empreendedorismo locais, ok? Aqui tem o site da Techstars. De novo, vou mandar tudo isso para você, vocês podem acessar ao final. Mas a Techstars, aqui tem todos os eventos que estão acontecendo no mundo de Startup Weekend, tá? Então, isso é um evento global, vocês podem participar de qualquer local, ok? E eu acho que é ótimo para vocês conhecerem, sobre inovação e empreendedorismo. Aqui, talvez, alguns eventos do Brasil estejam um pouco desatualizados, porque a gente está passando por um processo de mudança agora, tá? Da Techstars no Brasil. Então, qualquer coisa, se vocês tiverem um local certo, do tipo, poxa, eu sou de Goiás, gostaria de saber se vai ter alguma coisa em Goiânia. Aí eu vou, falem comigo, vocês vão ter minhas redes, eu passo para vocês quais vão ser os próximos Startup Weekends, ok? Caso não esteja no site. Depois disso, para você que está começando, é legal procurar uma comunidade local. Ai, Lê, não vi nenhum Startup Weekend que está funcionando aqui e tudo mais. Não tem problema. A Associação Brasileira de Startups fez um mapeamento de ecossistemas e de comunidades, tá? Que você pode entrar ali e entender se na sua região tem uma comunidade de inovação e empreendedorismo, tá? Então, na Associação Brasileira de Startups, você pode encontrar a comunidade, enfim. E a partir daí você pesquisa, dá um Google ali, vai ver se tem Instagram, se tem Facebook, se tem site, enfim, se tem algum evento acontecendo na comunidade local mais próxima de você. Esse mapeamento pode ajudar nisso, tá? Para além disso, poxa, por que não um hub de inovação mais pertinho de você? Os hubs de inovação costumam ser pagos, ok? Mas eles sempre oferecem coisas gratuitas para o ecossistema de inovação, principalmente em termos de conteúdo. Então, você pode dar uma olhada no mapeamento que o IBT e o FIENG Lab
fez sobre hubs de inovação no Brasil, vê se tem algum próximo de você, começar a seguir, vê se vai ter um evento que você se interessa pelo assunto, assina a newsletter deles. A ideia aqui é basicamente você poder chegar mais próximo desses da galera de comunidades de inovação, tá? Então, vá em eventos, converse com a galera, veja quais são os próximos eventos e vai se aproximando aos pouquinhos do ecossistema, ok? Aí eu também não posso deixar de fazer meu jabá. A ideia é que você possa assinar newsletters de inovação e empreendedorismo. A Tropos tem uma ótima newsletter que, além de falar sobre conteúdos de inovação e empreendedorismo, também tem eventos a nível nacional ali nessas áreas, ok? Vamos lá? Depois disso, dentro disso tudo que eu falei, vão ter muitos eventos, vão ter muitos conteúdos. Então, gente, participe de eventos. Nossa, mas eu sou uma pessoa muito tímida e tudo mais. Não tem problema. Vai no evento, vê como que é, vê como funciona. Volta para casa, vai no próximo evento, vê como que funciona. Aos pouquinhos vai chegando, dando oi para algumas pessoas que você já viu. É bem possível que pessoas venham conversar com você, né? Por você ser um rostinho novo ali no meio e coisas assim, tá? Mas não precisa se preocupar. Vai com o seu tempo, vai lendo, vai vendo os conteúdos que você quer. E aí, no seu tempo, você chega e conversa com pessoas para ver se você pode entrar. Se você pode, não. Se você, como que você faz para entrar naquela comunidade local, ok? Eu fiz uma mini curadoria aqui de algumas comunidades que podem fazer sentido para a área de vocês, né? Visto que a gente está num congresso de nanobiotecnologia e bioengenharia. Então, o Profissão Biotech é uma ótima comunidade, tá? O Profissão Biotech, ele começou no sentido de auxiliar estudantes e coisas assim, e agora ele escalou para um momento em que ele fala de modo geral da profissão de biotech mesmo. E algumas coisas relacionadas, por exemplo, o Profissão Biotech tem parcerias com, inclusive com um hub de inovação em São Paulo chamado State, que eles fomentam encontros junto com algumas corporações só sobre inovação em biotecnologia. A gente tem o IPT Open Experience, o IPT fica na USP São Paulo, tá? Eles vão falar, ali eles têm um foco muito em Deep Techs, que são aquelas startups das ciências ditas de ciências duras, né, hard science. Eles têm algumas iniciativas, inclusive, junto com o Sebrae for Startups, para poder auxiliar pessoas pesquisadoras que estejam querendo transformar a pesquisa científica num negócio, tá? A gente tem a Biominas Brasil, a gente tem a Simbio Brasil, o Subbiotech e o Biotech Town, que infelizmente em breve fecha, né? Ele fica em Minas, se eu não me engano, mas aproveitem enquanto o Biotech Town não está fechado, vejam se vocês conseguem algum contato ali dentro, algum último evento e afins, para que vocês possam se conectar com as pessoas dali e ver para onde vai essa comunidade, tá bom? E eu espero que tenha sido útil para vocês, para vocês poderem acessar as minhas redes e esse material com todos os links e tudo mais, tudo bonitinho para vocês, é só entrar no bit.ly/m/le-fernandes ou apontar a câmera do seu celular aqui no QR Code. E, bom, é isso. Vamos conversar, então, caso vocês tenham alguma dúvida. Tá bom?